Clássico é clássico, meu amigo. E hoje eu vim preparado pra te mostrar como é que você vai fazer pra tocar Roadhouse Blues aí na tua guitarra. Noel, bora? Bora! Então é o seguinte, ó. Se você não é inscrito no canal do Cifra Club, já se inscreve aí. Posso te dar uma dica? Você quer saber de um negócio muito massa? Se inscreve no canal de guitarra do Cifra Club, beleza? Porque vai começar a rolar conteúdos exclusivos pra você por lá. Bora começar ouvindo a música, então, pra gente poder falar de detalhes importantes dela? Bora! Solta aí pra gente, Noel. Pausa aí, rapidinho. Volta lá no início. Primeira coisa que a gente vê é o seguinte, não é um drive, logicamente, é bem clean, mas olha esse reverbão batendo. Hã? Nessa época o pessoal gravava, né? E é engraçado, porque tem muita coisa envolvida nesse timbre. Senta que lá vem a história. Tem. Quando a galera do blues, a galera... E principalmente a galera do início ali das gravações de rock and roll, uhum. A forma como eles faziam a distorção era literalmente batendo o falante, saturando no volume. As válvulas de saída do amplificador mais o alto-falante bufando. Foi assim que nasceu o que a gente chama de drive, distorção. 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 Tinha gente que até furava o gente, o Jimi Hendrix, gente, né? Tinha gente. Tinha maluco aí, né? O Jimi Hendrix é o cara que praticamente inventou a distorção moderna. Até vir o Van Halen e fazer uma outra revolução no som de guitarra, mas é papo para outro dia. Pode falar Van Halen, não? Eu falo Van Halen. Pode isso, Arnaldo! Pode falar Van Halen. Tá certo, né? Então tá bom. E aí, uma coisa que eu acho bem interessante, logo de cara, hoje eu vim preparado, viu? Hoje eu vim preparado e querendo, rapaz. Vamos colocar, sabe o que nesse timbre aí também, que eu acho que pode ficar bem legal, que inclusive eu já testei, nós vamos mostrar pra galera. O quê? Um delay. Com aquela cauda bem curtinha, aquele time bem ali, bem coladinho pra fazer um slapbackzinho. Slapback. Vai dar um ambiente bem legal, né? Pra galera que toca com uma guitarra só, poder fazer o mesmo timbre, né? Ele dá aquela sensação, tipo assim, estou tocando numa sala. Sabe quando você escuta o amplificador? Você tá tocando e você tá escutando o amplificador na sala, você tá escutando a sala tremendo. Tipo assim, caramba, o som tá alto, você sente aquele movimentação de ar. E isso com o amp microfonado a gente não... Não sente, porque o microfone tá ali pertinho do falante. Com o delay slapback, a gente recupera um pouco dessa sensação de ambiência, assim. Cara, você sabe que eu tenho a sensação quando eu toco guitarra no banheiro, né? É o quê? Esses amplificadores portáteis, agora que você coloca aqui, ó. É, exatamente. Na cintura. Bora, deixa eu só ouvir uma coisa. Bota no solinho. Aí. E tem um outro negócio também, gente. Reverb de mola, ele não acontece no último estágio do amplificador. Ele tá pré-válvula. Pode crer. Uma curiosidade, é uma das situações em que a gente usa o reverb antes da distorção. Quando a gente usa spring reverb. É, mas muito cuidado, né, com isso daí. Porque daqui a pouquinho vai ter gente que vai pegar o reverb e vai sair colocando adoidado aí antes das distorções das músicas, que não é bem assim. São alguns casos específicos onde isso pode acontecer. E quando a distorção ela é natural e pouco, e o reverb também é pouco. Exatamente. Uma vantagem de fazer isso é que quando você tá tocando, o reverb não aparece. Mas quando você solta a mão, ele... Como se fosse um compressor. Vamos testar? Bora ver na prática, então. Vamos usar o drive do Myth of Tones, certo? E aí a gente liga no reverb, antes o reverb e o delay depois. Pode ser? Pode ser. Bora. Então vamos lá, ó. Seguinte. Da minha guitarra, eu vou tirar direto pro reverb, que a gente vai fazer esse experimento bem legal aqui. Vamos tirar depois pro Myth of Tones, pro Echoes e lá na ponta, Noel, o que a gente tá escolhendo como simulação de amp hoje? Eu acho que a gente vai usar um bass, mas vamos testar. Dá um cleanzão aí. Bora ver um cleanzão, então? Curiosidade.
Vocês sabiam que o Basement é o mesmo circuito do Plex JTM45? Não sabia. É o mesmo circuito. A diferença é porque as válvulas que se fabricavam na Europa eram diferentes das válvulas americanas. Ah, é verdade. E eles usavam componentes diferentes. E isso é o que traz a diferença entre os dois sonora. Eu já ouvi falar, tem o famoso Hi-Watt também, né? Hi-Watt que tinha uns amplos deles que eles faziam justamente dessa forma, né? Com componentes diferentes. Então, usava uma válvula 2SH7 no Fender e usava a SEC83 no Plex. Então, que é a mesma coisa. Vamos lá. Mas vamos o som muda. É igual, mas é diferente. Vamos ouvir esse som aqui primeiro, ó. Não um acorde aberto. Levemente saturadinho pra ele trazer um pouco da característica do amp. Boa. Nossa, tá chegando ardido, hein, velho? Coisa boa, hein? Você tá usando os dois clean boosts? Os dois clean boosts. Massa. Um saturando o outro, mas você vê que é só um aquele pouquinho. Aquele empurrãozinho, né? Vamos comparar. A quantidade de drive. Pode botar mais aqui. Aí. Um pouquinho mais. Aí, chegou. Vamos lá, vamos ouvir mais uma vez? Nossa, cara, já veio bem que você falou. Ficou muito legal. Já tô vendo onde que isso vai dar. Muito bom mesmo. Olha que interessante. Tá saturado, né? Quando você toca, você vai comprimir tudo. Então o reverb vai sumir. Quando você para de tocar, imediatamente o reverb aparece. Saca só. Ó. Eu vou exagerar o reverb aqui. Faz. Realmente. O reverb ele não se mistura com o... Agora, se a gente colocar o reverb depois, aí ele vai se misturar e vai virar uma lama. Isso só funciona quando a gente usa pouco drive, viu, galera? Pra blues, pra jazz. Então, o reverb pré-válvula, pré-distorção, pré-saturação, funciona bem nessa situação, com pouco drive. Vamos tirar um pouquinho. É, agora... Só pra gente poder chegar no timbre, ó. Um pouquinho menos. Deixa eu botar a cauda. Vamos botar uma cauda maior aqui. Esse filtro, ele é aberto? Como é que é? Deixa eu ver. Vamos ver. É, isso, vamos abrir. É que o aberto do filtro é fechado, é sem filtro. É sem filtro, isso aí. Diminui um pouquinho o level dele, por favor. Vamos fazer o slap? Chegou. Ali, se você reparar bem, ó. Justamente, aqui a gente já conseguiu pegar um pouquinho daquela coisa da gravação, do ambiente que ele tem. Gente, muito simples. Basicamente, feedback no zero, o time do reverb também, do delay. Eu vou exagerar no volume aqui também. Só pra gente sentir primeiro, né? É o modo do delay. Tá em qual? Não, tá no spring, né? Vou exagerar um pouquinho mais. Diminui o delay agora. Já diminui. Diminui mais um pouquinho. Um pouquinho mais, ó. Ou aumenta o filtro dele. Coloca o filtro, que aí ele vai... É porque ele tá batendo junto com o áudio, entendeu? Eu quero que ele fique bem, bem atrás do áudio. Filtrei. Deixa eu tirar um pouquinho só desse drive. Uhum. Só pra gente poder... Eu acho que ele tá muito forte agora, depois que eu coloquei mais dinâmica aqui na mão, ó.
Muito bom, hein, cara? Que eu acho. Por mim, fechou. Vamos ver. Eu juro pra você... Vai soar diferente porque, como eu disse, aqui tá um som de ambiente. Mas é isso, a textura. Eu juro pra você que eu tava com uma expectativa boa, mas eu não imaginava que pudesse ficar tão legal isso aqui. Sabe por quê? Porque aquele contexto, né? A gente vai gravar tudo isso com uma guitarra só. Tá? Então, tá dando uma encorpada bem legal tudo isso que a gente fez aqui, ó. Ó aquele chiadinho lá no fundo, ó. A gente pode fazer isso aqui, ó. Abrir o drive aqui e tirar aqui, ó. Vamos ver. Aí, viu, Noel? Rolou. Caraca, velho. Poxa, fiquei impressionado. Um setup simples, né? Isso aí, agora eu vou gravar a videoaula, então, de Roadhouse Blues. E se você quiser saber como é que ficou todo esse resultado aqui, assiste a videoaula para poder aprender a tocar comigo também, que já tá aí disponível no canal. Não é isso, Noel? Valeu. E, ó, a próxima vez eu vou trazer uma bem complicada aqui pra gente montar o nosso estúdio, viu? Ixi! Valeu, galera! Falou!